Fala pessoal, bom dia, hein? Sejam todos bem-vindos a mais esse vídeo. Edmar Reis, olha só como que amanheceu o dia hoje depois de chuva ontem. Aqui no Gravatazão de Deus, olha só para vocês verem isso, olha. Quarta-feira, dia 20. Galerinha correndo, já fazendo aquela caminhada. Agora são 7h20 da manhã. Olha isso. Amanheceu nublado, porém tava uma camada bem extensa dessas nuvens escuras aí, mas agora por volta das 7 horas abriu. Mar tranquilo, não tá agitado nem nada, mas olha, espetacular, né? Olha o titânio aí. Muita gente andando na praia já. Galera do surf chegando em peso. Pessoal da caminhadinha. Show, né? Deixa aquele like, se inscreva no canal, ativa o sininho das notificações para ajudar e fortalecer cada vez mais. Dia de verão já, gente. Dia de verão já. Querendo ou não, tá ficando assim agora o Gravatazão. Vamos dar uma voltinha. Tem uns três surfistas solitários lá no alto mar lá. E muita gente andando, muita gente caminhando. Gravatazão de Deus, e sempre já tá bem procurado ultimamente, graças a Deus, devido a essas mudanças, não Gravatar, mas Navegantes inteiro também. Estamos aí. Bastante gente andando, viu? Aqui na beira-mar aqui já. Caminhadinha matinal, show de bola, é saúde, é vida. E é isso aí. Bora com nós, vamos lá, valeu. Vamos lá. Olha a galera andando já. E nesse paraíso de Deus. Muita gente andando já pela manhãzinha. Bastante onde Balneário Camboriú choveu bastante. Aqui também choveu bastante, mas Balneário, nossa, choveu muito em Balneário. O pessoal que trabalha no Beto Carreiro, tudo esperando o ônibus para ir trabalhar. Nessa época de temporada, agora no Beto Carreiro, o bicho pega lá. Vou ser bem sincero para vocês, o pessoal que trabalha nessa época lá de frio, de calor. Frio e calor, mas agora é pior ainda. Abafado, olha aí. Aí o beira-mar pousada, sob nova direção do Gravatazão de Deus. Deixa aquele like, gente, se inscreve no canal, ativa aí o sininho das notificações, fortalece e ajuda muito os conteúdos. Vocês não têm noção. Muita gente assiste os vídeos e não deixa aquele like. Deixando aquele like fortalece demais o conteúdo, fortalece demais o crescimento do canal.
aqui na Juvenal Mafra. E partiu, né, gente? Agradecer a todos que assistem nossos vídeos. De uma forma ou de outra, deixa aquele like, se inscreve no canal. Ajuda demais o fortalecimento aí dos conteúdos. Dos 7 mil inscritos, com a ajuda de todos, a gente chega lá. Mas pra ficar melhor, a galera tem que assistir e deixar um likezão lá. O YouTube entende que o nosso vídeo está sendo bem divulgado e divulga ele para mais pessoas ainda, pessoas que procuram lugares e tudo mais. O YouTube já distribui o vídeo já. Temperatura agora está em torno de 19 graus. Já está com cara de verão já, pessoal. Cara de verão já. Um ano já, desde o dia que a gente começou a gravar lá na virada do ano, desde 2023. Já estamos chegando próximo aí, final do ano já. Quem vai acompanhando nossos vídeos, aí sabe o que eu tô falando. A evolução que teve no Gravatá esses dois últimos anos aí. Tem nossa playlist lá no nosso canal, lá no YouTube, lá vai mostrando pra vocês. Aí o Cis, uma caixa d'água lá no fundo, olha lá. Essa avenida aqui mesmo, há 8 meses atrás, comecei a postar o primeiro vídeo, desde a hora que a máquina começou a cortar aqui as pedras que tinham aqui, aqueles blocos. Olha agora, olha a evolução disso aqui. É satisfação demais, gente, é muito bom, viu? Aqui é um bairro, não, meia praia, que é essa parte aqui. Vou falar pra vocês que não alaga. Na época de chuva forte também, alaga. Mas só bem próximo aos córregos ali no fundo. Ali no fundo, ali, os córregos ali fazem qualquer bairro sofrer. Alugar na última rua aqui da, depois do terrenão aqui, ó. Mantendo a velocidadezinha legal, sem correria, sem estresse, só curtindo a brisa. Assistindo, pessoal, nessa quarta-feira aí, não deixa de deixar aquele like, não, fortalecer o canal.
Invista em Navegantes, a cidade do futuro. E aí, o que vocês acham, hein? Vai trabalhar, olha a movimentação que é isso aqui, hein, gente. Tanto aqui quanto lá na BR-470 e BR-101. Complicado. Isso não estou falando de navegantes. Agora imagina o pessoal de Itajaí que trabalha para esses lados aí, esparramado por esse, pelo litoral aí. Segunda camada de asfalto termina ali, agora fica aqui na próxima aqui. Mas a gente vai seguir reto aqui, né? Vamos mostrar aqui como é que tá a finalização das obras aqui, que deu uma interrompida, gente. Deu uma interrompida, infelizmente. Acho que a prefeitura está focando todos os esforços lá no centro de Navegantes. Aí, ó, colocaram as barreiras ali para os carros não passar. Mas é que tá formando uns buracos já, entendeu? Que já faz mais de 20 dias que pararam aqui já. O pessoal quer terminar a primeira lá, Santos Dumont, lá, as outras avenidas lá também lá. E como acho que a prefeitura não deve ter muita equipe de trabalho, a equipe tá esforçada num só por causa do movimento, querendo ou não, lá. Lá é o centrão da cidade, é o cartão de presença da cidade. Mas aqui tava no finalmente já, né? Era só colocar a camadinha de asfalto e já era, pelo menos pra evitar os buracos, né? Mas tá bom, pelo menos vão acabar, né? O importante é isso aí, deu só uma interrompida, mas é importante que vai acabar. Aí, passando perto da comunidade da Sorte Lourdes, ó, já terminou até as calçadas já. Já mesmo, olha. E depois vamos continuar aqui, ó. Aí o aeroporto também sofrendo aí com a mudança também da segunda pista. Casinha pra vender, ó. Bem na curvinha aqui do aeroporto. Que movimento, hein, gente? Se eu tivesse vindo pela beira da avenida da praia, era pra estar parado lá atrás, hein. E é isso aí, gente. Viemos até, saímos do Gravatazão de Deus até aqui na próximo aeroporto. Quem gosta, deixa aquele like, se inscreve no canal, ativa aí o sininho das notificações nessa quarta-feira já, hein? Estamos aí com vídeos todos os dias. Vamos até a tarde gravar alguns conteúdos aí antes da chuva. Deixa aquele like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações. Valeu, muito obrigado. E até o próximo vídeo, hein? Valeu, fui!
fui, pessoal. Valeu, tchau, tchau.